Olá pessoal, mais um vídeo aí pra vocês aí. É hoje da Toro 2018. Ela é uma 4x4 diesel. Troca da barra de estabilizadora, tá? Mostrando como é que faz a troca aí pra vocês. Beleza? E a barra é essa aqui que a gente vai colocar. Tá? Tem uma numeração aqui, ó. Essa numeração aqui é do desenho da barra. Então esse número é pra Toro diesel, tá? Então antes da compra sempre olhe para esse código. Que acabou de tirar a barra velha, ó. Tá bom, ó. As buchas tava tudo estourada já. Fez a desmontagem. Aqui, ó. Aí, removeu todos os parafusos do agregado. Baixou a parte traseira. Aí baixou a parte traseira dele. Aí abaixa tudo. Tá? E agora já vai tá fazendo a montagem. Pessoal, a barra está no lugar, ó. Baixa a traseira do agregado, ela encaixa, tá? Então vai ser feita a montagem agora. Colocar os parafusos, ok? Para estar finalizando aí o trabalho. Pessoal, serviço finalizado aí, ó. A barra tá no lugar. Aí, todos os parafusos no lugar, ó. Tá, não tem muito segredo fazer a troca dessa barra. Então é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo aí, curta, compartilha e não se esqueça de se inscrever no canal. Beleza? E todos com Deus aí. Um abraço.